Eu conheci o Rodrigo através de uma live no Facebook. Eu conheci através de uma live. Eu conheci através de um vídeo no Facebook também. Vi a briga com a fone, com o cabo de sonhar contigo. Aí eu fiquei, ô, como assim? Quando ele deu o primeiro sorriso, eu já me apaixonei. Eu conheci através de uma peça de teatro. As minhas amigas que começaram feito loucas me chamaram pra seguir. Eu assisti, gostei e tô até hoje. Tô aceito. Depois, conforme ele foi fazendo as lives, que aí eu comecei a ver, vi que tinha uma coisinha diferente nele. A simplicidade dele. Humildade. Atencioso, carinhoso. Responde os fãs. Passa vergonha junto com a gente. A pessoa dele. Como não se encantar com um sorriso desse? Com um homem maravilhoso desse? Nosso universo, o nosso amor vive em ebulição. Eu fecho os olhos e eu vou em outra dimensão. Em um planeta deserto, e ali no meio um imenso vulcão. E cada beijo causa uma erupção. Então eu sinto o vento que mora em nós, e em cada um sopra a mesma voz. Porque com você está escrito meu destino, e não vou deixar que você deixe o meu caminho. Só agora eu sei o tempo que eu perdi sozinho. Quero compensar, não vou mais te soltar. Diferente, só quer causar e chamar a atenção. Somos um caso que precisa de avaliação. Aqui ninguém nos entende, ninguém encontra uma explicação. É que é uma força muito além da razão. É um sentimento sereno que causa tensão. É maresia e furacão. Porque com você está escrito meu destino, e não vou deixar que você deixe o meu caminho. Só agora eu sei o tempo que eu perdi sozinho. Quero compensar, não vou mais te soltar. Eu perdi sozinho. Está escrito meu destino, e não vou deixar que você deixe o meu caminho. Só agora eu sei o tempo que eu perdi sozinho. Quero compensar, não vou mais te soltar. Porque com você está escrito meu destino, e não vou deixar que você deixe o meu caminho. Só agora eu sei o tempo que eu perdi sozinho. Quero compensar, não vou mais te soltar. Sozinho, quero compensar.